Bom dia pra quem? Muito feliz com essa volta às aulas. Eu vou ter que tomar muito cuidado para gravar aqui, porque é uma faculdade privada e eu não sei como é com relação a isso. Acabei de descobrir que o professor cobra muito o horário. Fudeu, que hoje já cheguei atrasada. Eu sempre chego atrasada. Eu moro longe, não tenho culpa. As minhas aulas, elas são tudo bagunçado, minhas aulas. Tem bloco perto, tem bloco muito longe. E agora estou indo pra lá. Na minha faculdade não tem muito cachorro, mas tem muito gato. Felicidade do dia. A minha próxima aula é no ar-condicionado. Quero férias. Eu tô na sala, sozinha, no ar-condicionado. De boas. Com meu suquinho de maracujá. Como eu tinha dito, eu não tenho como mostrar muito da faculdade, assim, do campus e tal, porque é uma faculdade privada e eu tenho medo de processinhos. Vem para desenhar, né, meus bebês? Porque nós ainda não é rica. E agora eu vou embora.